Conseguimos encurralar aqui o Crab. Agora, Fennekin, utilize bola de fogo! Fennekin, brasa! Perfeito, já está agora pegando fogo o Crab. Daqui a pouquinho a gente vai poder fritar ele. O quê? E mais uma vez, Fennekin, bola de fogo! E finalizamos o Crab, mesmo sendo do tipo água. Nós conseguimos. Parabéns aí, Fennekin. Bom trabalho, agora volte para a Pokébola. Daqui a pouquinho já pode evoluir para Brixen. Está no level 14, o que é muito bom. E falando em level e evolução, eu descobri que o nosso Seedot, como ele está no level 14, já podemos evoluí-lo para Nuzleaf. E o que que acontece? O Nuzleaf, ele é do tipo grama e do tipo noturno. O tipo noturno, ele é efetivo, se eu não me engano, contra o tipo psíquico, que é o que a gente tá procurando, né? Então, claro, eu vou evoluir a nossa Nuzleaf e está aí agora. Já vou libertá-la. Olha que bonitinha. Muito bem, Nuzleaf. Agora você está com a gente. Volte para a Pokébola. Perfeito. E agora eu posso dar uma andadinha aqui. De repente, podemos até capturar um Crab. Vamos ver se eu encontro um Crab aqui. Ó, tem o Sparrow ali, beleza. Um Crab no level 17 será complicado. Mas como a gente tem um Nuzleaf, vou usar o Nuzleaf aqui. Vamos lá. Ele é do tipo grama? Ah, mas eu não posso utilizar aqui as habilidades dele. Antes da gente começar aqui, o motivo da gente não conseguir utilizar as habilidades do Nuzleaf é que antes da batalha do Fennekin, eu não sabia que o Seedot já podia evoluir. Então eu tentei deixar ele preparado para esse episódio, só que eu acabei gastando muitas habilidades em um Caterpie level 19 e o Seedot acabou desmaiando. Então nós temos que criar a máquina de cura e assim curar os nossos pokémons para termos as habilidades liberadas novamente. Ah! Nossa, velho, eu acho que não vai ser o suficiente. Ih, rapaz. Entrei aqui em uma enrascada. Nossa. Tá, não tem problema. Agora eu vou utilizar o Fennekin. Vai lá, Fennekin. Ajuda a gente. Nossa, tá. Ok. Calma. Temos ainda o Nuzleaf. Vai, Nuzleaf. Mais um ataque. Acho que mais um. Tá. Será que eu consigo pegar agora? Vamos tentar. Vem, Crab. Entra aí na Pokébola. Beleza? Mais um pouquinho. E vai! Conseguimos! Caraca, pegamos um Crab do level 17! Eita! Agora sim, eu peguei um. Valeu, Crab, mas não deu. E olha só, temos mais alguns pokémons e um Rhyhorn aqui do nosso lado. O Rhyhorn é do tipo pedra, que é exatamente o que a gente está procurando. Só que infelizmente tá level 19, então é impossível. Volta aí, Nuzleaf. Precisamos que você se recupere. Parabéns, já estamos bem aqui com o nosso time. Temos agora um do tipo água, que era o que a gente estava procurando também. Então vamos indo. Tô aproveitando aqui que tem bastante carvão, que era um item que nós estávamos precisando bastante. E falando até em item, eu quero avisar vocês que eu estava arrumando aqui os nossos itens que estavam meio aleatórios, né? E consegui agora criar uma cama, porque eu acabei pegando algumas ovelhas. Não se preocupe, elas não sofreram muito. E aí eu consegui criar uma cama aqui e agora não precisamos mais nos preocupar, por causa que a noite é meio sinistra, né? Mas agora não importa mais. Podemos simplesmente dormir e esperar ela passar. Vou pegar também alguns equipamentos aqui pra gente, um pouco mais de pedra, né? E tudo mais. E eu também vou precisar me alimentar. Caraca. Bom, eu saí daquele local que a gente tava justamente porque tava difícil de encontrar aquelas frutinhas que nós precisávamos para poder criar as Pokébolas. E uma outra coisa importante que eu queria falar para vocês é que eu me livrei da semente da fruta verde, porque eu quero focar na azul, preta e vermelha, porque são elas que a gente cria a Great Ball e a Ultra Ball, que são as melhores Pokébolas pra gente capturar os pokémons mais perigosos, eu diria. Claro que, por exemplo, se a gente capturar uma fruta... Desculpa, capturar não, né? Pegar
uma fruta amarela, a gente consegue criar uma Pokébola pro tipo elétrico. Tem essas coisas, eu sei. Mas a Ultra Ball e a Great Ball, elas são meio que generalizadas. Elas facilitam muito mais a captura de diversos tipos de Pokémons. E agora está ficando de noite, está ficando perigoso. Eu já vou armar aqui um acampamento embaixo dessa árvore. Acabou de amanhecer agora, muito bom. Temos já um Sparrow aqui do level 17. Tem um Ekans aqui, ó. Olha só. Do tipo venenoso, level 21. Muito forte pra gente. Infelizmente, eu não tenho... Tá, nossa, o que que é isso? Ó, o Rhyhorn aqui! O Rhyhorn! Nossa, eu vou entrar em batalha com o Rhyhorn. Vem, Rhyhorn. Vamos entrar em batalha. Ah, eu achei que ele tava com pouca vida. Vamos encher o sarrafo nele. Eita, nossa. Ó, tirei só isso do Rhyhorn. Tá, vou tentar dar mais um ataque aqui. Beleza. Ih, rapaz. Tá, vou trocar. Vamos agora pro foguinho. Se bem que eu posso utilizar água pra derrotar o Rhyhorn. É, coitado do Fennekin. Eu acabei errando. Por culpa minha, o Fennekin caiu. Mas nós temos o Krab aqui, que... Nossa, deixou com 2 de vida. Vamos capturar. Aê. Será que o Rhyhorn não é possível? Ele ficou com 2%. E... Não! Conseguiu! Caraca! Não, agora eu vou ter que derrotá-lo. Não tem o que fazer. Pronto. É, infelizmente eu tive que derrotar o Rhyhorn. Mas isso, pelo menos, evoluiu a nossa Nuzleaf e a nossa Crab, né? Parabéns, Crab. Você foi muito bem. Olha aqui, velho! Um Haunter, level 26. Caraca, tipo fantasma. Vou passar longe. Opa! Não tem problema, porque agora eu não preciso mais. Vamos deixar quieto e vou continuar aqui a minha exploração. Olha só, um Pokémon lobo. Capaz, brincadeira. Tá, tem uma caverna aqui e eu vou ter que dar uma agilizada, eu acho. Eu vou ter que encontrar ferro urgente. Só que antes de entrar na caverna, eu vou dar mais uma exploradinha aqui em volta, porque eu tava chegando aqui de longe, eu consegui encontrar várias árvores que elas dão frutinha pra gente. Agora eu preciso de qualquer uma. Ó, tem um Seedot aqui. Ah, aqui ó, achei. Beleza, vamos pegar. Porque agora não tem, né, galera? Infelizmente a gente não pode ficar focando em tentar criar Great Ball e tudo mais. Eu sei que eu joguei a semente fora, mas também não tinha por que a gente ficar com ela, porque, por enquanto, não iremos ficar em um local estabelecido. A gente vai ficar viajando, né, andando aqui nessa jornada, justamente para ir pegando Pokémon, ir recuperando os nossos, evoluindo eles e tudo mais, né? Até a gente encontrar um local para se estabelecer. E também tem que ter um local legal, né? E olha só! Encontrei aqui algumas vermelhas. Perfeito. Tem algum ferro aqui? Vamos ver. Não. Aqui embaixo, será que tem... Eita! Caraca, olha o buraco que tem ali, velho. E rapaz, tem um Dodu ali, ó. Olha o Dodu. Vamos chegar nele. Será que eu já enfrento para tentar upar mais um pouquinho? Dependendo, a gente pode lutar. 20 e... Esse aqui é quanto? É 10? Ah, esse tá fácil. Vamos lá, então. Usar o Crab aqui. Então vou me afastar um pouquinho. O Crab, coitado, no meio da floresta ali, escondido. Vá, Crab. Use jato de água. Ou bolha, no caso. Aí, perfeito. Mais um ataque. Aê, conseguimos. Derrotamos aqui um Dodu. E ele já deu pra nós, né, algum alimento. Muito obrigado, Dodu. Olha só aqui. Tá passando aqui um Nose. Só vou... É um Nose? Eu acho que é o nome. É Nose mesmo. E tem mais carvão pra gente? Perfeito. Vamos pegar então, né? E eu tenho que dar mais uma procuradinha, porque eu acho que tem mais árvore pra lá. Eu ainda não encontrei aquela que eu tinha visto de longe. Se eu não me engano, era amarela até. Quando eu tava vindo pra cá. Eu não me afastei, na verdade, do local de onde a gente tava. É mais ou menos... Ih, rapaz, agora eu me perdi. Mas eu acho que é naquela direção ali, ó. Eu acho que é um bom local pra gente começar a explorar. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui, ó. Aí, pronto. E aí eu vou colocar esse equipamento aqui. E vamos deixar, né, passando aqui o ferro. E enquanto isso a gente assa também um pouco de comida pra gente. Eu acho que já é o suficiente isso aqui. Consigo criar mais Pokébola? Acho que sim. Cadê? Aqui, ó. Beleza.
Mais uma Pokébola saindo. 4 Pokébolas. Muito bom. Essas outras aqui eu vou deixar. Eu acho que pra criar Great Ball, eu já tenho azul e vermelho. Mas eu preciso de ferro, se eu não me engano. Vamos ver. Aqui, ó. Great Ball, é, precisa de ferro e eu não tenho. Então a gente vai ter que sair explorar por aí, nessas cavernas perigosas. E eu vou pegar isso aqui pra levar. Enquanto está... Caraca, velho! A Milk Tank me empurrou! Que isso? Chegou intimando aqui. Ah, não! Vem! Então vem. Nossa, velho, quase deitou nosso Crab. Caraca, eu acho que foi uma péssima ideia. Desculpa aí. Tá. Dei mais um ataque aqui. Vou trocar agora. Vamos ver. Se bem que não. Não vou trocar, galera. Não vou trocar. Porque se eu trocar, eu vou tomar um ataque. Tá todo mundo meio miado. Então não tem por que a gente... E dá pra dar mais uns ataques aqui, ó. A Milk Tank não tá atacando. Nossa, regenerou. Não, ela tá regenerando. Para, bicho. Olha, ele tá regenerando toda hora. Conseguiu derrotar, beleza. Tá, trocamos aqui. Vou tacar fogo nesse bicho. Nó. Não deu em nada. Mais ataque. Mais fogo. Mais um pouco. Não. Acabou pra nossa Fênix. Beleza, mas a gente tem ainda. Banneri, vai você. Vamos lá. Nossa. Ah, não é possível, velho. Só tem tu, Nuzleaf. Vá. Derrote. Não. Caraca, tomamos um sacode. Ó a soberania da Milk Tank. Isso não é justo. Parece que vai ter que repensar seu modo de treinar. Fui derrotado por uma Milk Tank. E tem um Pidgey aqui, ó. Que bonitinho, tá voando. Eu deveria ter evoluído um pouquinho mais pegando esses aqui que eram meio fracos. Vamos capturar aqui um pouquinho mais de cobre. Quanto mais, melhor. E aí, agora a gente já explora. Já tá ficando de noite também, vamos aproveitar. Imagina eu pegar essa Milk Tank. Será que consigo? Não, não, não vou tentar. Não vai rolar. Ela tá com muita vida. Tá, vamos indo aqui. Legal que essa caverna não deu em nada. Bacana. Aqui tem. Beleza. Vamos nessa aqui. Tá, eu tenho que cuidar porque podemos ser atacados. Tá, ali em cima tem cobre. Aqui também. Caraca, ferro aqui do nosso lado e eu não vi. Beleza, né? Aí agora temos Great Ball. O Great Ball será muito útil pra gente. Poder até capturar uma Milk Tank, de repente. Tá, vamos lá, colocar aqui. Já vou iniciar aqui a fundição. Tentar transformar em barra de ferro. Aqui eu já posso fazer isso aqui também. Aqui tá passando. E agora eu posso criar a Great Ball. O bom é que a gente vai conseguir criar várias Pokébolas. E assim já iniciar a nossa caçada. Opa, coloquei errado. Eu acho que é assim, né? É assim. Pronto, aí. Agora temos a Great Ball. Será bastante útil para capturar os mais difíceis. Temos aqui um Caterpie e está no level 11 ainda. Vou pegar aqui com o nosso Fennekin. Eu acho que ele dá conta. Vamos lá então. Vem, tu vai lutar comigo. Aí, Fennekin, bola de fogo. Nossa, completamente derrotado. Parabéns aí, Fennekin. E olha só o que eu encontrei aqui, um Taurus. Está embaixo da árvore aqui. Está tentando pegar uma sombra por causa do sol. Temos um Caterpie. Beleza, vamos seguir viagem. Vamos lá, tentar explorar mais um pouquinho. E de repente a gente pode até encontrar mais um local pra gente. Tem um Zubat aqui level 10. Ó, o Zubat dá pra enfrentar. Vamos lá. Vai, Fennekin. Ataque o Zubat. Nossa, tô tomando um couro, velho. Só mais um pouco. Mais um ataque. Só mais um agora. E finalizamos o Zubat no level 10. E conseguimos agora chegar no level 15 com o Fennekin. Acredito que no level 16 a gente já consiga... Ei, com licença aí. Tenha um bom dia. Acredito que no level 16 a gente já consiga evoluir para Brixen. O nosso Fennekin. Vamos dar uma andada, né? Tem que dar uma averiguada aqui na redondeza. Ah, olha ali. De repente a gente pode encontrar algum ferro. E eu acho que eu vi.
e realmente é ferro. E tem uma Ponita aqui do nosso lado. Tem mais Taurus, Krabs. E eu vou pegar aquele ferrinho pra mim. Agora podemos trabalhar direito aqui, rapá. E tá chegando aqui um Gyarados. Vamos ver. Vou chegar perto dele, level 21. Caraca, não é tanto. Será que consigo pegar? Vamos lá. Vamos lutar contra ele. E eu tenho uma Great Ball. De repente dá certo. Aí, ó. Tô intimando. Vai, Nuzleaf. Faça o seu papel. Ah, eu não tenho ataque contra o... Nossa, eu vou ter que fugir. Desculpa incomodá-lo, Gyarados. Mas eu só queria te ver porque tá bem bonito. Tem alguns porquinhos aqui que a gente pode passar a peixeira. Porque eu tô ficando com fome já de novo e a gente não tem tanta comida assim. Desculpa aí, porquinhos. Mas, vamos entrar pro bucho. Aí, ó. Vamos servir de alimento pra gente. Aí, pronto. Agora a gente continua aqui a exploração. E daqui a pouco eu acho até que a gente pode já construir uma casa. Né? Em vez de ficar correndo pra lá e pra cá. E aí, quando a gente construir a nossa casa, podemos já recuperá-los com a máquina. Tá, temos algumas vaquinhas aqui. Vou também passar peixeira, porque quanto mais comida, melhor. Com licença, me desculpe. Aí, só pegando o necessário. Ah, ali em cima tem... Oh! Achei uma árvore com fruta amarela. Será bastante útil no futuro. Mas não tanto quanto uma preta ou até uma vermelha mesmo. Ou azul. Azul a gente tá precisando. Olha só o que eu encontrei aqui. Ali na nossa frente tem uma ruína. Muito bom. Agora eu pego aqui esse rosinha e já vamos ali. Dá uma averiguada, porque geralmente tem baú ali perto. Um ou dois, eu acho. E aí a gente pode, né, dar uma olhada pra ver se tem alguma coisa útil pra gente. E caraca, até a gente poderia, de repente, criar um portal pra ir pro Nether. E lá, de repente, tem Pokémon de fogo. É possível, né? Já que, sei lá, o bioma de fogo, né? É possível que tenha. E olha, tem um Ditto aqui, ó. Caraca, um Pokémon raro. Um Ditto. Eu até poderia capturá-lo, mas... Vamos capturá-lo? Vamos lá. Vou tentar capturar ele. Porque eu sei que, né, infelizmente ele não faz nada. Mas ele é um Pokémon raro. Então a gente vai ter que derrotá-lo, galera. Ué! Sumiu o Ditto! O Ditto fugiu, cara! Vamos dar uma olhada se tem ouro aqui, ó. Maravilha. Deixa eu pular. Eita! Tem um baú aqui, ó. Caraca! Maravilhoso pra gente! Maravilhoso! Podemos agora criar várias barras de ferro. Temos aqui armadura também. Eu vou deixar isso aqui dentro. E pepita de ouro. Eu acho que não tem necessidade, mas eu vou pegar também. Aí, pronto. Aê, galera. Nossa, muito bom. Opa, pisei aqui na lava. Agora tem um Creeper ali. Já está de dia agora. Vou pegar minha cama de volta. E agora está tudo desorganizado novamente. E bom, já que temos aqui vários... Opa, Creeper. Toma. Sai. Sai pra lá. Com licença aí, PJ. Toma. Dei no PJ também, coitado. Aí. Derrotei. Beleza. Caraca, que susto. Sério. Bom, como a gente já tem bastante equipamento, eu acho que tá na hora de a gente construir uma casa. Eu achei que eu iria pegar outros pokémons, mas no final das contas nem deu. Eu não vou upar a Banary, porque como ela é do tipo normal, não tem necessidade, né? Vamos lutar aqui contra o Rattata. Vamos lá. Toma essa, Rattata. Aí, galera, eu acho que vai dar. Nossa, eu quase dei um tapa no Rattata. Vá, Fennekin, finalize o Rattata agora. E conseguimos. Maravilha, derrotado. E eu vou dar uma olhadinha aqui nos movesets. Vamos ver, precisamos apenas de 500 para o próximo level. E já vou dar uma modificada aqui. Eu acho que eu vou tirar esse Tail e vou colocar um de fogo. Vamos dar uma olhada aqui também. Eu acho que tá tudo certo, né? Vou colocar um tipo pedra aqui. E o Crab, eu vou encher ele do tipo água, porque como ele é de água, tem que ter golpe de água. E agora, continuamos a nossa jornada
maravilha que a gente conseguiu, né, através da ruína, alguns equipamentos. E agora podemos prosseguir aqui na nossa jornada Pokémon. Tem mais neve ali pra cima, eu poderia até subir, né, pra ver se tem algum Pokémon. Ó, vou bater aqui nesses porquinhos, pegar um pouco mais de alimento. Com licença aí. Aí, valeu. E agora seguimos viagem para essa direção. Tem mais uma Ponita aqui do lado. E aí, Ponita, level 22. Ah, a gente poderia capturá-la até. Acho que eu vou capturar essa Ponita com... Na verdade, eu vou derrotar essa Ponita. Vai, Crab. Faça o seu trabalho. Como você é o nosso único Pokémon do tipo água... Caraca, mas ela é level 17. Eu tenho que upar ele, né? Nossa, não vai dar, não. Vou trocar aqui para o Fennekin, que já tomou uma. Nossa, cara, caiu. Tá, tudo bem. Deixa eu ver. Acho que o Nuzleaf... Não, o Nuzleaf é do tipo grama. Ele vai tomar um sacode. Tá, mas eu vou colocar ele só para tirar um pouquinho. Nossa, tomou mesmo. Caraca, velho, a Ponita tá dando uma surra. Essa aqui vai falecer com um golpe, né? Não tem muito o que fazer. É, tá level 11. E agora ficou só o nosso Crab. Poxa, Crab. Vá lá, garoto. Não. É, vou correr. Senão vou perder o Crab. Não, vou lutar até o fim. Vamos lá. Ponita, você conseguiu derrotar o Crab. Caraca, a gente foi muito faceiro achando que ia conseguir. Mas parabéns, Ponita. Você lutou bem. Tô perdendo agora direto, tomando uma surra. Eu sei que eu tô indo contra pokémons que estão mais fortes que a gente, mas é assim, né? Tem que tentar. Tanto que a gente tem que evoluir os nossos pokémons, eles estão fracos ainda. E tem o Magikarp aqui, ó. Que bonito. Eu poderia tentar capturá-lo, só que a gente tá sem time. E também, se eu quisesse evoluí-lo para Gyarados, demoraria muito tempo. Porque Magikarp, né, é meio fraquinho, coitado. Eu acho que eu vou construir sim uma casa aqui, porque tem uma caverna ali na frente, tem essa floresta gigante, tem gelo ali pro lado e tem um mar aqui atrás de nós. Então eu acredito que seja um local muito bom. Pelo menos de olho assim parece. Eu vou dar só uma voltinha aqui pra ver se eu encontro alguma árvore de fruta pra gente pegar. E aí eu já começo a construção da casa. E temos frutas azuis aqui, ó. Caraca, melhor impossível. E ainda por cima, conseguimos uma semente. Vamos só colocar aqui pra equipar. Deixa eu ver o que dá pra fazer mais aqui. Tirar esse ovo. Já pegamos isso aqui. Pronto. Beleza. Só vou pelar aqui a árvore. Já tá pronto. E eu acho que eu vou construir aqui a nossa casa. Beleza. A nossa residência será exatamente aqui. Já está anoitecendo agora. Eu vou iniciar a construção das nossas máquinas. A nossa casinha aqui já está bem bonitinha. Vamos lá então, deixa eu ver o que dá para fazer. Eu acho que... Ah, eu vou precisar de vidro. Bom, não é possível que a gente não vai encontrar, né? Alguma praia aqui perto. Eu posso dar uma olhada por aqui. Mas a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Espero que vocês realmente tenham gostado dessa jornada. Então comente aí qual o seu Pokémon favorito e qual o seu Pokémon favorito entre estes quatro do nosso time. Beleza? Valeu a todos e fui!